Estraiu o seu take. Obrigado. Bom dia, Zé. Bom dia, né? Boa pra nós. Acabamos de chegar aqui na Fueltec, já almoçamos. E vamos tirar o carro do trailer. Tirar o carro do trailer e arrumar a Dodge. Bom dia. Bem? Tudo bem? Bom dia. Oh, boa noite. E aí? Tudo bem? Bom. Pô, eu precisava ter dormido um pouquinho mais hoje, velho. Tava muito cansado. A semana passada inteira era tipo, dorme às 3, acorda às 8. Dorme às 3, acorda às 8. Isso aqui é japonês, né? Um trueno. É um trueno, é? Da hora. É forte, é? Olha só. Tá vendo a academia? Que é isso, hein? Um homem musculoso. Cara, aí você fala assim, ah, botar essa catraca aí dá mais trabalho do que botar a madeira. Talvez. Aí você garoteou. Aí você garoteou virando o negócio. Faz a volta aqui, ó. Ou ali, ó. Acho melhor ir por ali, Zé. Porque ali, ali tá cheio de lama também, ó. Vem por aqui pra não passar na lama. É um modelo, é? É um galão, é? É um galão, é. Ele é um galão. Zé, nem do seu gosto. Nem eu do seu, Zé. É tudo interesse nossa relação. Tô trabalhando demais. Tô vendo. Tô com uma dó de você. Você não faz ideia. Muito trabalho. O galão é o charme? Caraca, qual o trabalho do cara, velho? Eu queria qual que é o meu trabalho? Aqui, fala aí. Qual que é o meu trabalho? Analisar o perfil. Deixa eu ver esse perfil aí. E aí, meus caros? Vamos sangrar o freio aqui do carro. E aí começou a dar vazamento de óleo no cilindro do pedal do freio traseiro. Então aqui é individual, dá uma olhada. Esse do meio aqui, ó, é o do freio dianteiro. E esse aqui é do freio traseiro. A gente acabou de trocar esse aqui porque ele começou a vazar ali no retentor. E tivemos que desmontar todo o pedal, deu um baita de um trabalho. Agora a gente vai continuar a sangria com o cilindro novo. Não é possível, cara. Tu não consegue acertar o buraco do óleo. Tu é um merda. Olha lá, tá derramando ainda, bobaião. Eu odeio mexer com o freio. Vai, abre. Bem pouco. Vai. Caros, 9h20 da noite, finalizamos por hoje, montamos um side skirt, para choque traseiro tá ali separadinho pra gente colocar amanhã, colamos adesivos nas laterais, trocamos o óleo do freio, tivemos que trocar também o cilindro mestre
do freio traseiro. Esse carro eu expliquei lá pra vocês. Então tem o cilindro mestre do dianteiro, o cilindro mestre do traseiro, trocamos, sangramos. O que mais é? Nem do seu, eu gosto. Acho que é isso. Amanhã é só colocar o carro no dyno. Já tá todo revisadinho. Talvez a gente troque a correia amanhã, né? Se sobrar tempo, vamos trocar as correias. Bora pegar o número dessa aqui da frente? Já tenho todas, não acho em lugar nenhum, só na internet. Então vamos ordenar amanhã. Vamos. Hoje ainda, né? Amanhã não, hoje. Vamos. Hoje chegaram também os espaçadores de roda. Eu comprei 6 rodas, parecidas com essa. Só que o offset é impossível achar igual. Tipo, o offset dessas rodas é tipo zero, menos alguma coisa. Então eu comprei umas rodas com... era similar. E aí os espaçadores pra gente fazer a compensação e usar elas quando precisar. Como a gente perdeu 2 rodas, eu não consegui mandar arrumar nossas rodas. Na verdade, nem dá pra mandar arrumar nossas rodas. Tipo, entortou demais. E é isso. Tudo pronto pra amanhã. Nosso Mustangão já tá lá no dyno, já tá amarrado. Amanhã, o primeiro carro a ser passado no dyno vai ser ele. Coisa linda. E aí, quantos cavalinhos? Posso falar? Pode. 480. Roda? Uhum. Aí tem uma margem de 15%, né? Como assim, margem de 15%? Pô, tem que dizer a cavalaria exata? É. Se o cara, fazer um bolão aqui, se o cara piscar um grau de ponta a mais, sai do que eu falei. Da hora. Aí tu perde. O cara... ou tu ganha. Dependendo do que tu falar, dependendo do que eu falar, ele faz eu ganhar ou tu ganhar. Tá, eu acho. Eu aposto 500 rodas. Então, aí isso aí entra na margem minha, de 15%. Então vamos botar um erro de 10 cavalos, então. Então tá bom, pra mim é 490, 510. Então, pra mim é 470, 490. Beleza, eu ainda continuo nos 500 cavalinhos roda mais, porque é o que eu quero. Tipo, não, aí o cara pode dar, eu quero, mas é assim... Não é o quanto que ele vai mostrar ali nos honorários, é o quanto a gente vai ficar saindo aqui, seguro. Não, seguro. Não, se você disser que quer 600, ele roda tudo no máximo ali, bota os controles tudo no máximo e dá 500, 600, 700. Não, aí puff. Não, mas aí não, dá. Okay. Até antes do puff ele consegue, mas não é o que vai ficar na 500 rua. 500 roda. 500 roda é o número desse carro. Pois é, 480. Ô, na moral, o cofre desse carro é feio, hein, velho? O cofre desse carro é uma coisa muito feia. Eu não tenho orgulho nenhum, não. Olha aqui os fios. A Autoelétrica Botafogo vai ter que entrar em ação aqui e melhorar isso aqui depois, viu? Olha só. Tem laranja, tem azul, tem um monte de vermelho. Mas isso é uma coisa que é melhor nem mexer. Melhor tirar essa caixa de fusível daí e esconder ela. Do que mexer nisso. Isso é loucura. Feio demais isso, velho. Isso é loucura, porque a central original do carro tá funcionando. Se fosse uma central programável, aí fazia igual eu fiz na BM. Toca fogo em tudo e vem com um chicote do zero. Sabe o que eu vou fazer? Não, nem quero. Eu vou esconder isso daí. A parte que eu falei do nem quero, tu não ouviu, não? Eu tô falando com a câmera, tô falando contigo. Ah, ok. Eu vou esconder isso daí, vocês vão ver. Eu acabei de falar, tem que esconder, trocar não adianta. É, então eu vou esconder. Então. Eu pensei num jeito aqui pra esconder. É, também é fácil, irmão, esconder isso aí. Qual que é o teu jeito? Esconder, né? Agora, pra trocar, teria que botar uma central programável, arrancar tudo, tocar fogo em tudo. Deixa nada. Deixa só os fusíveis das luzes e aí já era, ó. Bota uma central programável. A gente tava assistindo o Hyperdriver ontem e a gente tava falando, né? Pô, eu nunca gravei nenhum vídeo pra vocês tão específico, sabe? Sobre o Hyperdrive, mostrando detalhes. Ô, monta o retrovisor aqui, né? Ah, mais colar, vambora, sim, eu vou fechar a esteira ali, hein? Nunca gravei específico. Ah, tá pra retrovisor. E eu vou verificar. Talvez não vai dar certo por conta do copyright. Eu não sei. Se der copyright, nosso vídeo vai sair do ar. Mas seria massa. Fazer vários vídeos, ou um vídeo bem longo, fazendo um resumo, assim, de todas as minhas provas no Hyperdrive. Cada batida, cada acidente, cada erro, cada acerto. Falar da dificuldade, igual eu fiz lá no Anderson. A gente tava lá comendo churrasco e eu fiquei só contando pra eles como que foi aquele momento, aquele outro momento. Bom e velho Mustang, esse aqui tem história, viu? Meu amigo. Bom, vambora. Amanhã nós continuamos.
chegou. A sodinha que a gente comprou pra usar... pra ajudar a gente agora que a gente tá sem. Essa aqui é pra ser a dianteira. Bordinha bem pequena. Esperava que fosse a borda maior. É, essa aqui é a caixa da dianteira. E essa vai ser a caixa da traseira. Bordinha pequena, né? Você escolheu branca? Era o que tinha. Boa. Essa é a de trás. É isso. É a mais parecida que tinha. Ah, vou falar um negócio aqui. Ontem a gente fez uma aposta. Júnior falou que ia dar... 480 com 10 de margem. 480 com 10 pra mais, 10 pra menos. Balula falou 470, 10 pra mais, 10 pra menos. Eu falei mais de 500, porque eu confiei em vocês, né? Mais de 500, eu tô falando... E olha lá. Que a laúça que era... Tem mais? A laúça que era, não dá pra acreditar que vem, né? Uma única puxada. Foi a primeira, hein? Então, tá vendo? Mudou muito do combustível. Uhum. A malha deve ter dado batente, por causa que ele não para de botar combustível de alta, né? Daí dá uma focada de alta. É que não dá pra acreditar na laúça que era, né? É, meu caro, meu caro. Você se deu mal nessa. A BMW vai chorar. Agora, tá show, né? Tá show, né? Tá bem estável na lente. Sim. Pega quem, sempre. Quem te viu, quem te vê, né? Teve um dia que a gente foi ligar ele aqui depois que se embananaram com o mapa de sem sensor temperatura e com sensor temperatura. Aham. Molhou as velas, acabou. Não teve jeito. Acabou o site. Imagina. Rapaz. Não, se não mexeram no mapa, não vai ligar nunca. Ele, aí molhou a vela e não pegava mais, deixou 2 dias parado. enxugar, merda. Enxugar por natural. É, mas toma cuidado, hein? É tudo mole aí dentro. 7 pés. Não, vamos trocar essa porquinha. Pô, 7 pés. É, parecia até câmbio automático, né? Do nada, Luiz. Ele passou uma marcha, parecia. Ô, Luiz, aí tu não me ajuda. Porque a gente tem uma briga interna aqui, aí tu não me ajuda. Pô, vamos botar mais aqui na capulhazinha. Não, vou pegar minha carteira ali, olha só, vou pegar minha carteira, tá ótimo. Vai ali, ó. Ali na caçamba da picape tem 4 pulinhas ali. Não, cara. Escolhe uma lá. Tá ótimo, ele já viu o que tinha que ver. Vai fazer eu sair do carro. Não, cara, aí tu vai me quebrar, pronto, perdi mais 100 dólares. Tá, seguinte, ó, vamos resolver esse problema de sair do carro. Ah, não, cara. Aí, ó. Nem fodendo, ele vai trocar a polia mesmo? É um pedaço de pau. É que não dá pra manter aberto, né? Olha a laúça que é. Não, é triste de ver mesmo. É horrível. Esse motor de é feio de ver. Puta que pariu. Isso aqui o que dá pra fazer é esconder, cara. Fazer um plate aqui, ó. Cara, eu já falei, eu deixei esse carro. Desse jeito, porque nem fodendo. E não é igual. É maior, menor, mais, menos, vamos lá. Vamos. Então, mas quanto maior, menos pressão, né? Você não me ajuda. Essa é pequenininha. Eu tô com essa aqui na frente. Ah, mas a minha já é menor que todas essas. Ah, então vai ter que trocar lá de baixo. Puta, aí tá entre as portas. Aí deu trabalho demais, deixa pra lá. Tá, obrigado! Salvo pelo gol, velho! Salvo pela polia. Não, cara, vocês têm que parar. Isso aqui, você não sabe o que vai gerar isso aqui depois. Isso aqui vai gerar um ano de falação na minha orelha. Ô, mas tá legal, o bichinho tá bom. É. Ele tá bom. Ele dá uma enriquecidinha, mas não vai vir muito mais, não. Ele não tá tão rico assim de alto. É, tem que ser um bagulho pra andar seguro. Ligar de manhã, sair, passear, comprar pão, tomar pau da BM e voltar. Comprar pão rápido. Luiz, eu acho que seguro, seguro pra esse carro é uns 400. Para! 400 é aspirado, né? É, ele não quer me ajudar. Eu vou arrancar os superchaves. Ele não quer me ajudar, eu vou... Esse carro tem comando, esse carro também. Tem comando e supercharge. Não, eu acho que seguro é 400. Isso aí foi tudo no talo, tudo Zé, que dá. Você não acha nada. É claro que eu acho. Quem tem que achar é eles. Ô, Luiz, isso aí foi tudo no máximo, não é? É, olha lá, viu? Aí tem que baixar um pouco, tá, Zé. Quantas passadas eu posso dar? Tem número?
Não, tem mais uma porque tem que carregar esse carro. Só mais uma, então tá. Peraí, peraí que eu vou botar aqui uns três carros. Ah, não. Esse vai só pro close, esse. 550 de roda. Muito bom. Duas puxadas. Duas puxadas, 550 de roda. Se fosse 5 puxadas, quanto ia vir? Podemos puxar? Não, o Anderson falou que não. Tá bom, tá bom, não se emociona. O tempo tá curto, não se empolga. Não, emocionar, cara. Tá legal. Pô, fazia na primeira, agora tá precisando de duas já. Mas bom pra caralho, velho. Não precisa mais que isso, não. Eu acho que mais que isso começa a ficar perigoso pra esse motor, não. Pois a gente conversa ali fora, cara. 400 tá bom. Não, eu digo assim, então tem que estar errado alguma coisa ainda, né? 400 tá bom, depois a gente conversa ali fora. Esse bloco era fraco. Tem uns 620, 640 motor. Aí tu vai. Tu vai complicar muito a minha conversa pra daí pra frente, cara. Meu amigo, essa BM tem que ser leve, viu? Porque de força ela não vai acompanhar, não. Tu vai complicar muito a minha vida de hoje pra frente, Luiz. Putz, grila. É, então. O que me dá mais? O que me dá mais? A turbina. Cara, a turbina tá. Por, esse é o medo, porque ela não sei se era esse barulho. Não, esse barulho é normal, esse é normal. Sim. Esse barulho sempre fez também, já fazia. Meu medo era quando desligava. E de ela não parar de girar? É. Não, isso é bom? Não, não parar de girar eu sei que é bom, mas não parar de girar e fazer barulho não parando de girar. É. Entendeu? Então tô feliz, tô bem. O que me dá mais agonia nisso aqui é que é de hub, cara. É mente muito pouco. Mente muito pouco. Olha, eu nunca nem ia saber, mas a história dela é longa, viu? Espero que ela honre com a história. O programa foi gravado em 2017, 18? 18. E foi ao ar 19, né? Isso. Ah, meu filho. Final de 2018. Aí, depois ele ficou assistindo todos, no de noite eu tive que assistir com ele até o 8. É mesmo? Aí ontem, no outro dia ele assistiu 9 e 10, eu disse assim, eu dei um clique nele, porque ele é todo esse negócio de youtuber e coisa assim. Mas ele não gosta de carro, tá ligado? E ali, mas aquilo segurou ele. A primeira vez que eu vejo ele interessado, e no outro dia ele tava me dizendo, bah, pai, tu viu que o outro, não sei o quê, porque eu gosto do cara aquele, não sei o quê. Aí ele quer ir, eu vou levar ele na corrida. Leva ele. Você não postou nada ainda disso aqui não, né? Postei. Já no aberto? Potência final não, tá no close só. Tá, postei então no... não vou postar agora não. Só a galera do YouTube e do close, sabe? Mas é bem aproximado, tá? Porque muda muito quem dá potência na turbina, tá? Quem dá potência ao combustível. A turbina fornece ar e o ar te permite botar combustível. Mas dependendo da eficiência do motor, então tipo, o motor com mais compressão dá mais potência com o mesmo ar e o mesmo combustível. Um combustível melhor dá mais potência com o mesmo ar. Então tá tudo interligado, né? Eficiência do motor, ar e combustível. Então, por exemplo, esse motor aqui é muito bom, ele é eficiente por natureza, tá? E é um motor bom, motor grande e tudo mais. Turbina é boa, ela é eficiente, está usando combustível muito bom. Por isso que ele provavelmente vai dar mais do que eles especificam, porque eles falam uma média. Um carro de rua ali, uma... É, às vezes não é nem carro de rua, carro de corrida é a mesma coisa, cara. Então, tipo assim, uma turbina grande às vezes é 2.000 cavalos. Tem carro que ela para em 1.800, tem carro que ela dá 2.200, que depende do combustível, depende do motor. Então aqui... Eu chuto que se... Tu falou que ela é pra 900? 900. Deve chegar nisso ou mais de roda se a gente apertar ela. O motor é bom, combustível é bom, tudo bem. Acho que 900 tá bom. Ah, nem precisa, né, cara? Eu acho que não. É só pra despregar não precisa disso. Depois que despregar, tu não fica lá. É, mas a gente pudesse fazer... Não pode. Pudesse fazer um controle de largada com um ABSzinho, um controlezinho de tração atuando ali na hora de... Fórmula Drift não tem nenhum controle permitido. Nenhum momento assim. Ia ser... Nossa. Vai ter que vir pra arrancar do mesmo. Ia ser, mano. Rapidinho. Sim. É isso, galera. O Mustangão já está aqui fora.
Agora acertado com gasolina de bomba de posto. E aí, Júnior? Tá fala preparado comigo pra tomar? Vou te falar uma coisa. Eu não tenho medo porque eu sei do potencial do que eu criei. Meu filhinho, meu tesouro. É que você não viu, você não... Tá, sabe? Não, eu tô zoando, mas assim... Não, vai dar uma briga boa. É um carro de 1.600 quilos com 550 rodas. E é um carro de 1.000 quilos com 200 de roda, né? Segundo você. Não, segundo eu não. Ele teve 200 de roda quando acelerou com a Infiniti. Tomou benga. Agora com supostamente aí... Vamos botar 400. 400? Que no teste da Fiutec ele deu quase 600. Quanto tem aqueles carros lá que tu falou que andou na frente? Aquela BMW lá do... Ah, não. Ali tomou um aperto gigantesco. Quanto tem aquele carro dele? Tem 680. 680 de motor declarado pela concessionária. É, se eu não me engano, é. E tu andou na frente? Porra, uns três carros. Uns três carros. Então teu carro deve estar forte, então. É, então. De frente mesmo ou de ré? De ré. Como, né, você achar melhor, meu gato? Só levantar o motor lá. Do engate. Aí já era. Aí alivia a carga aqui e dá bom. Pô, não vejo a hora de ver o nosso trailer assim, ó. O pessoal da Ultimate Rats vai fazer um envelopamento inteiro no nosso trailer. Renanzinho, que tá fazendo o layout pra mim, depois apresento o Renan pra vocês. Vai ficar da hora, mano. Tem freio de mão? Claro que não. Deixei a terceirinha engatada. Agora vai ser top, hein? Esse carro nem é apertado. Pior que não tem espaço nem para as pernas. Pula lá. Se tu tivesse estragado meu microfone, eu ia ficar puto, viu? É, pegou só aqui, ainda bem. Agora bora pra aquele ali, ó. Esse carro, todas as vezes que eu ia dar a primeira puxada, ele sempre falhava. Na pista? Todo lugar. Tipo assim, vai, vou dar a primeira puxada aqui na rua aqui agora. A primeira ele sempre... E saía bastante fumaça pra ele do Ashgate. Aí as próximas era normal. Todas as vezes ele fazia isso. Inclusive, quando vocês passaram o carro aqui a primeira vez, que vocês mandaram o vídeo, o carro deu uma arrastadinha e tudo mais, aí eu sempre falei pra você, vou passar de novo. Porque ele sempre foi assim. A primeira sempre veio mal menos e depois ele vem bom. Será que ele cai óleo no intercooler, uma coisa assim? No a pressurização tava muito seca, viu, quando eu desmontei. Tava. Uma coisa que eu notei é que às vezes caía um pouquinho de água na Westgate por algum motivo. Então, tipo, a primeira puxada eu já sempre conto que ele vai dar uma arrastada, sabe? Depois eu preciso dar um jeito nesses EGT. Do quê? Estão lendo ou não estão lendo? Não, estão lendo perfeito, mas os fios ali, né? Os cabos. Sim. A única coisa que eu não mexi, que me
não me passou tanto conforto foi em questão do kit ângulo dianteiro. Por quê? Eu vou até mexer, talvez, vou usar essa tua ferramenta. Eu preciso virar a roda toda com o carro com a suspensão articulada. E ver quando ele... Sim, porque aquela vez no Long Beach tu não conseguiu virar a roda o suficiente. É, no começo. Aí depois a gente arrumou. Uhum. Só que o que acontecia? Quando dava muito ângulo, eu tô achando que os braços, eles esticam e param de ter função. Aí a roda fica assim, sabe? Então eu preciso, com o carro assim, na suspensão da altura, virar o volante, uhum, pra poder identificar. Só que precisa estar um pouco alto, né? Então... Isso aí ajuda. Isso já ajuda. É. Então tem que ver se... Se não vai bater aqui quando virar. Tá, beleza, a gente vai fazer então umas passadas sem nitro pra acertar e vamos colocar o nitro e ver o que melhora. Andei com esse carro, moí pra caralho, tipo, muito, carro perfeito. Aí deu aquele lance lá, eu apaguei, deixei o carro funcionando depois, que pegou fogo. Ah. Aquele lance lá, chamamos bombeiro, me tiraram de helicóptero. Mas tá tudo igual. Vou tirar as coisas. Deixa eu ver aí. Yeah. Aí, abasteceu agora. Abasteci agora. Combustível. Não tem como ter errado o combustível. Não. You guys are not taking out? Era o carro. Let's check to see, like, maybe something, one is bad or something like that. Tem que uma... É, Alan. Tira as duas pra fugir do chão. Ah, ok. É, sai completo. Tem que pegar aquela chave de vela e na hora de soltar essa vela tomar muito cuidado. Porque o primeiro ou o segundo cilindro, quando eu fui soltar a vela desse carro, assim que eu comprei, ele veio puxando um fio de rosca. Aí eu passei um macho e botei de volta. Então na hora de tirar a vela tem que vir... Quando você fez isso? Um ano atrás. Tá. Peraí. Não, isso eu solto, com certeza. Isso eu solto. Você tira a vela também. Não, é. A vela eu tiro. A bobina tá suave. Qualquer coisa eu não fui. Era algo que eu não queria mexer, mas já que tem que mexer. Dois, né? Uhum. Tu viu o torquímetro? Dois dedos? Ou é um só? O outro é só de apoio? Não, o outro é só pra ajudar, entendeu? Quando tu chega a perder a força no dedo... Aí você só... E o outro dedo começa a encostar... Aí deu torque. É, então tipo assim, ó... Então esse aqui é o da força, esse aqui é o sensor. Uhum. Quando encostar no outro... Entendi. Viu só? Doing the two finger shake torque wrench? Aham. Então um é da força, quando encostou no outro, fica... Ah, fudeu. Só pedir pra ele, você não tem boca? Aqui não é uma oficina. Aqui tem graxa, meu amigo. É só me pedir. Tem. Eu só tava esperando tu me pedir. Tem graxa? Tem graxa. Aonde? Tem graxa. Olha, quando alcança uma graxinha pro nosso amigo aqui, que ele vai fazer uma tatuagem no rosto. Tá falando sério? Não, tá passando o carro ali. Essa aí tá adaptada. Aí. Não, isso é adaptação. Adaptação técnica. Isso. Tem nada de adaptação. Tu não fala gambiarra, adaptação. Não, nunca falei gambiarra, falei adaptação. Só certeza. Gambiarra é um termo. Uma peça bilete. Bilete. Gambiarra é. Eu não sei onde estão os parafusos. Gambiarra é um termo muito. Dois eu não sei onde tá, porque não foi eu que tirei. Tá ali dois. Dá pra não cair, Zé. Você tem que vai cair deita, tá? Porque o impacto é menor. Pega ali os dois ali, ó. Não, cadê a chave? Show. Tudo pronto pra acelerar? Tudo pronto. Vai fechar o capô? Vou. Doido? Uhum.
parei o vídeo porque o barulho ficou tão ruim pro fone, ele soltou o pé. Não, 800, eu te falei. Esse fone aqui não foi bom, até parei o vídeo no meio do caminho achando que tinha dado ruim. 800, bobaião. Primeira puxada, ô infeliz. Você vai ver, vai pagar sua língua no fim do dia. Falhou, porra. Falhou no começo, sim. Falhou o quê, cara? É o barulho do carro, tu tá dentro, eu tô esse, fora, esse eu cara, escuto o barulho do cara... carro. Por que tu fica usando essa merda? Eu tô achando que esse cara não é mecânico, não, eu tô achando. Fica usando essa merda. Não arrastou o cilindro no começo. Ó, ó, ó. Não arrastou? Não, me responde isso, eu vou olhar meu vídeo aqui, não quero olhar meu teu, não. Viu? Esse é um mecânico de computador, mano. Vou passar essa aqui que não tem dado. Aí, eu parei o vídeo. Ó, lógico que falhou. Isso é o VVT armando, cara. Ah, não é possível, cara. É muito bobaião, velho. Não é possível. Será que tu vai acertar e eu vou errar nessa? Eu ainda continuo os meus 900. 900 de motor, Zé. A turbina gera 900 de motor. Mas conversando com o Luiz, ele falou que os 900 pode ser de roda. Eu acho que aí não passa de 830. É um mala, né? É que eu tenho experiência com a BM, tá ligado? Quando eu jogo a 3 aqui, eu sei o que vem na hora que eu sinto o barulho. A relação, a rotação do motor, essas coisas eu sinto. Então eu tô te falando. Eu não tô escutando isso, na moral. Na moral. E aí? Com certeza é o limite da turbina. Com certeza é o limite da turbina? A potência chega a cair. Ela cai, é? Então ela dá o pico e parece que fica girando em... Como se chama? Não, ela limita. A pressão de tudo dá e vai caindo, assim. É bem limitando a turbina, assim. Agora, assim, até ajusta um pouquinho o VVT pra lá e pra cá, mas nada vai ter um milagre aí. Agora tá uma comparativa mais justa, olha aqui, ó. Essa era a potência antes, ó. Olha agora aqui, ó. Uhum. Essa aqui era com a turbina grande? Era mil, era né? Que era ali, tinha... Onde que tá aqui a linha? Caralho, dobrou o motor, velho. Aqui em 5.000 RPM, por exemplo, 5.000 e pouco, 4.800 RPM, 4.900. É por aí, dobrou o motor. De 350 saltou pra 720. Cara, não precisa de nitro mais, viu? Duplicou a potência? Não, né? Não, é só tu ver aqui, ó. Eu tava largando aqui, aqui não dava 2 e pouquinho, ó. 230, era 150. Já tá dando 100 cavalos mais, ali a e ela só vai embora, aqui ela já começa a espular, ó, e ela vai embora. E a outra demora, ela começa a vir. E ela só vem aqui enquanto tu tá já quase no pico já. E elas cruzam aqui enquanto? Em 5.600. Claro, a outra dá aqui, mas provavelmente essa zona aqui usava só no corpo, no limitador é, exatamente. Já. Exatamente. E aqui tu já tá em 6 e pouco, e aqui é limitador aqui. Tu já tá, e daí não precisa mais. Chegando perto de 7, 8. Não, é bem considerável. Não, tipo assim... Pra aquecer o carro no warm-up, eu só aquecia de nitro, porque o carro não existia de baixa. Então, pra eu fazer a frente do carro escorregar, eu virava o volante e o carro contornava a curva, em vez de ele arrastar a frente. Uhum. Então, eu ligava o nitro pra os 100 cavalos me ajudar a fazer a frente escorregar. Uhum, pra aquecer os pneus da frente. Então, assim, eu já saía do... pra aquecer o carro com anti-lag e com o nitro ligado. Tipo, eu já forçava o carro tudo que dava ali, só pra aquecer. Justamente por a turbina ser muito grande e isso dificultar. Garrafa tá pronta? Garrafa tá pronta. A G40 1050, ela vai ter um lag maior. Sim, ela vai ter é inerente ao troço. Oh, e tu olha assim, ó. Não é só a potência, tá? Olha como é larga a potência, tá? Olha o roxo, como o roxo é largo entre ele subir e descer. Olha o azul, como ele demora pra subir, sobe bem rápido e a coca de alta. Essa é a característica da turbina grande. A turbina grande, ela sempre vai demorar pra encher e ela acaba logo. O motor acaba, na verdade. O motor terminou. E a roxa, olha como ela é larga. Então tu tem agora um motor... que se comporta com o dobro tamanho de baixa e com no mínimo uns 2.000 RPM de range maior pra ti.
Porque se tu baixar, ele ainda volta. Que antigamente, se baixasse, tu tinha que pedalar. Não vinha mais, é. Agora tu não sabe pedalar, tu só dá pedal de novo e ele sobe sozinho. Era muito ruim. Eu tinha que ficar o tempo inteiro. O tempo inteiro, acabava só com o... Só que se tu botar álcool ou metanol, tu não muda essa característica dos lados, só pra cima. Todo mundo sobe. Todo mundo sobe. Combustível faz mais e bota mais pressão na turbina. Então vai pular ainda antes. Mas a turbina aguenta mais pressão? Claro. Contra a pressão, né? No eixo. Ah, contra a pressão. No eixo, né? E não tá dando conta da pressão, né? Não, tá um pouquinho acima do que ela dá. Pouca coisa. Então ela vai. Até 2-1, tu tá... Vai embora, entendeu? Não tem problema. E daí tu tira peso do carro também, né? Se tu mudar o combustível, tira peso do carro. Tira isso. Daí tu não fica mais enchendo garrafas, essas coisas. Cara, eu tô impressionado. Olha a diferença, né? Cara, é muita coisa, mano. 300 cavalos. É basicamente... É 3 kits do que tinha. Cara, é basicamente assim, é uma ou duas marchas antes agora. Aham. Uhum. Então a força que ele tinha de terceira, agora ele tem de quinta, vamos dizer. É muita coisa, mano. Acho que não vai usar sexta. Porque imagina ter que passar 6 marchas e jogar o carro de lado. A ideia, o problema não é meu, é teu. Então, mas é, não fazem pista pra esse cenário, pelo menos eu nunca vi. Eu não sei, senão... Eu... Aonde eu ando, a gente usa todas as marchas em 3 segundos. É porque não é tu que troca, né? É o computador. Nem fudendo que eu ia conseguir trocar. Pá, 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 pá. Cadê? Me consegue uma 15 pra eu apertar aqui essa conexão? Uma 15 de boca? Agora a gente vai fazer uma puxada com o nitro acionando até lá em cima pra ver se vem mais potência do que 830. Ah, ficou bom, hein? Nada que não resolva. 951 só com sopro de vida. Só com sopro de vida. Sopro de vida, rapaz. Só um soprinho de vida. Olha aí. Nossa. Caraca. 951, 829. Olha a diferença. Mas agora comparar com a tua anterior aqui. Ó, roxa sem nitro. A ciano é com nitro. E a branca é turbina grande. 4 mil já tinha 800 rodas. Cara, olha que carro bizarro de diferente que eu botei agora. Caramba. Isso é muita olha diferença. Olha só que legal. Aqui, ó, tu tinha 310 cavalos. Com Nitro tem 900. É 3 vezes mais, cara. Não, vai mudar muito é isso. É tipo um 2JZ V18. V18. É um V18, se fosse possível. Mas a retenção tá certa aqui, ó. Não, é que eu, não, tá ligeiramente offset isso. Não, mas tá girando 8 mil pontos, tá dando. Sim, 6. Ele tá com offset no número. Ah, tá, então tá. Tipo, então não é 4 mil RPM aqui, então já é uns 5 mil. É, já é um pouco mais alto que isso. É. Eu não sei exatamente a escala, né? Não perdeu tempo pra regular isso. Mas a relação entre eles é a mesma. Impressionante. Pequena diferença, hein? Mas aquele lance do nitro ele não sustentou, né? Sustentou. Olha ali, ó. Eu tava na dúvida se ele ia ficar zerado. Deu quase 100 cavalos. Ah, entendi. Você achou que ele fosse se encontrar no gráfico? Eu achei que ele ia zerar. Não, olha lá, olha lá, no corte é 8 pau. Tá, aqui é 8, ó. 6.600 sai 8, né? Tem 100 cavalos a mais. É, que é um giclezinho de 100, então. Isso, sei. Deu bem certinho. E tu vê que a curva é a mesma. É. É. Ele simplesmente, pum. É que acontece, aqui dá mais HP do que 100, porque aqui a turbina pega mais cedo. Isso. E aí, então, aqui ele tem mais tem nitro e mais pressão, né? Mas aqui a pressão já é a mesma, aí é só o nitro. Só que olha só, vou mostrar uma coisa legal, velho. Era bom ver quanto que gastou de nitro nessa puxada. Isso daqui é que a gente não fala muito, tá? Eu não sei se eu deveria falar, porque isso aqui é o segredo dos nitredos, tá? O segredo dos nitreiros aqui, ó. Você lembra quando a gente fala de 100 cavalos de nitro? Uhum. É 100 cavalos aqui e 100 cavalos aqui, tá? Se tu tem uma turbina, enche antes, tá? Mas se tu pensa no motor aspirado, esse aqui é o torque. Olha como ele cresce o torque mais do que o cavalo. Sim. Entendeu? Que na verdade é isso. Então quanto menor o RPM, é por isso que o motor nitro não gira. Não é que ele não gira, é que o ganho tá no RPM embaixo. O ganho tá embaixo. Que é o torque, ele ganha torque, né? Então olha a diferença abismal em torque. Agora é o seguinte, ó. Isso é com nitro, sem nitro, agora com a turbina grande. Não. Olha aqui. Tu é tinha, isso que você vai cara, sentir muito. Tu tinha 280, ó, total. Pé, né, de torque.
Agora tu tem 900, é 5 vezes mais torque. É 5 vezes mais torque. Isso é como se fosse 92 kg de torque? Não, é bem mais. É bem mais. Então 920 foot-pound. É 120? É mais, eu acho. 120, quanto deu de torque então? Deu mais de 120, porque ele não, tá, 120, não tá no pico máximo. É, não, ele deu mais, o pico dele aqui, ó. Dá 990. É 1,3, né? Eu não lembro, mas é mais que isso, cara. Tu tá vendo isso, Anderson? Mas é um monte, porque olha só, por exemplo, assim, ó, o Corvette e o Z06, tá? Ele tem 650 cavalos. 127 kg. E ali no gráfico da 100 nitro, quanto de torque a gente tem? 714. Não, mas não tá aí, né? Melhor pico, né? É, o pico foi pra lá, porque quando a turbina terminou, ó. Uh-huh. Tem 800 aqui. 802. 110. Então 110 quilos ou 130 quilos. Só que o teu pico de torque antes estava na puta que pariu, né? Não. Agora o torque tá pra cá, com um nitro, meu Deus, né? Você vai ter motor embaixo. Sim, agora então, tu vem de quinta ou de sexta e só soca a bota e... Uá! Acaba os pneus. É o que tipo a medulha. A medulha, assim. Porque a medulha tem 100 kg na roda. Só que lá embaixo, ela não gira, ela já é 6 mil. Ela tem tipo 100 kg a 2,500. Cara, tu vem e só dá ele, os quatro pneus fumaceiros. Eu nunca vi essa dúvida, não. É só a história, a só. Ali, parece a BMW do Júnior. Só a história, só. Ah, que bárbaro, cara. Ó, eu gostei. Eu gostei também. Eu acho que a gente nem precisa trabalhar o mapa de o nitro sair. Eu acho que essa configuração... Então, vou fazer dois, com o nitro ou sem nitro, entendeu? Com o nitro até o fim eu tenho quase 1000 cavalos. Ou sem nitro eu me viro com o que tem. Caso lá na pista, que eu acho que não vai acontecer, porque é uma pista mais de alta, tipo, o cenário é muito melhor do que o cenário de Long Beach, eu falo pro Manny e o Manny faz isso lá na hora. Eu vou deixar dois mapas pra ti ali. Você tem que só ligar. Um, porque tu liga o botão, tá? Aham, toda vida. Ela nunca tem nitro. Quando tu aperta o botão, tu tem nitro. Eu vou deixar dois mapas. Um mapa é o nitro o tempo inteiro, que nem essa passada. E o outro mapa é só a pegada, que ele desliga sozinho quando entra por um pressão. Por pressão, exatamente. Tem as janelas de RPM por proteção do motor, mas quando dá a pressão desativa, que esse é o que tu vai usar direto. Só que eu aposto que não vai precisar. Antes, na verdade. O que tinha antes. O que tinha antes. Beleza. A gente, oh, a gente deixa aí. Dois mapas no carro só, então. Exatamente. Mas agora tem que... Falando nitro vida, rapaz. Acabou de falar que o nitro não presta. Sabe qual é o bom do nitro? Qualquer motor pode usar. Esse é o bom. Aspirado, turbo... É o upgrade mais barato que o cabra pode fazer pra vir os números. Mas viu que anda da passada. É. Uma esquentada. Sozinho é uma merda. Sozinho uma merda, mano. Quanto, tu acelerou com quanto ali? Tu se lembra a pressão da garrafa? 900, eu limpei pra 900. Você esquentou ali? É, ele esquentou e eu limpei pra 900. Aquele carro de corrida, velho. Por isso é uma coisa. Eu posso sair com 1000? Ou não? Não. Não. Porque é o seguinte, ó, se tu sair com 1000, ela vai perder mais rápido. Então o teu objetivo é encher ela ao ponto que ela quase chega nos 900 sozinha. E tu não precisa aquecer. Ela vai durar mais. E aí tu pode dar uma aquecidinha pra ir de novo, entendeu? Agora, se tu botar e aquecer ela pra 1000, ela vai cair. É que eu não tenho aquecedor. O aquecedor hoje tá sendo... Não é manual. Tu tem um aquecedor agora. Mas será que pode fazer isso no pit lane? Não pode. Não deixa ninguém ver. Por que não vai poder? Pô, pode ou não, não pode? Eu tenho, eu tenho assim. Pode ou não pode o que eu falei? É ilegal ou não? Se for ilegal, não foi o que eu falei. O pior dos casos, o TRS tem um extintor do lado. Não, mas eu tenho a cinta que a gente coloca lá, só que a gente liga direto na bateria. Tá. A cinta pra esquentar a garrafa. Tá. Porque o suporte que tá feito, a cinta não abraça, sabe? O que faz todo mundo aqui? Pô, sabe, eles botam forte ao aquecedor. Então tem que comprar esse aí. Esse tem é o do bom. Suporte com aquecedor. Ou suporte, tu bota a garrafa com aquecedor, tá sempre ali. Tem medo de botar a bateria do carro, que ele bota a garrafa com a bateria. Bateria da ferramenta. É, de 12 volts, as milwaukee da vida, assim. Da ferramenta elétrica, a bateria disso. Todo carro nitro utiliza isso. E se tu botar o gate na garrafa, é fácil, alguém te ajudando. Quando der 900 e pouquinho, o cara tira, entendeu? Barbadinho, sempre tem alguém contigo ali, né? Aí vai, dá um purgezinho até ficar 900 e vai. Quando eu voltar, vai estar com quanto? Será? Bastante vai perder, né? Porque a gente vai estar usando... Cara, uma passada tu vai cair para 800 baixo, cara. 850, por aí. Então vai, uma garrafa de nitro vai dar para dar duas puxadas. Cara, porque vai ser uns 30 segundos a volta, pelo menos. Eu vou te dizer, tu vai usar na tua segunda, tá? Tu vai a primeira e faz duas, né? Na segunda tu vai ter perdido um pouco. Um pouco, mas o carro não vai chegar a pipocar. Não, tu vai perder... Aqui deu 100 cavalos mais ou menos, né? Tu vai perder 20, 30 na segunda. Okay. Tu nem vai sentir muito. Quando eu botei na tela. A malha fechada vai tirar, vai perder. Eu botei na tela pra avisar quando tá por debaixo de 700 já. Ah, tá. Por debaixo de 700,
Já nem usa mais, desliga. Ok, perfeito. Você vai perder. Eu vou subir esse alerta pro 750, assim. Tá. 700 é borderline já. Sim, por isso. Já é estranho. É. Tu tem que ser mesmo. É bom colocar um pouquinho mais lento, porque realmente, se eu estiver na pista e acender 700, eu não vou poder tirar o pé. Aí tá fudido. É. Não, tem que ser antes da largada, tem que estar 770 por antes da largada. Não, aí eu... Assim que ela... É uma linha. Passou de 700, é gás, o motor acoca. Na hora. Então tu não pode passar de 700. É o teu... Vai, desliga essa merda, vai ser pior. Vai perder cavalo no meio de ganhar. Então vamos pôr 730 ali. Então, beleza. Vocês que mandam. Eu só não quero correr o risco de, no meio do caminho... Na última curva de baixo, tu vai dar ali... Brrr, sim, entendeu? Porque o carro enriquece e não vai. Não, se acendeu esse, desliga. É, mas eu... Não tá passando, não vai conseguir. Mas antes de dar um... Quando tem que fazer a passada, às vezes, que tem que fazer... Ah, sim, exato. Desliga já. Faça isso, então. É. Deixa programado dessa forma. Aí faz dois mapas. Um mapa A, com o nitro saindo... E o nitro total. Pra salvar o mapa, coloca 800 e tantos que deu e o outro 950, porque aí eu vou saber quem é quem. Aham, vou botar a linha ali. Mas aqui show. Fechou, cara. Show, eu animal. Acho que tá pronto. Agora tu vai sentir como é que é dirigir um Big Block Chevrolet. É do assim. Nada, pá! Testa sem nitro primeiro. Dá pra 100, ver o nitro aqui? 100%. Pá! Quando o nitro entra,